feriado, 7 de setembro. Hã? E mais uma comemoração da independência do Brasil nesses 201 anos de história. Gente, Brasília recebe hoje um evento muito especial e completo para toda a família. É o Brasília Monumental, um evento turístico focado na gastronomia do DF, que vai reunir, gente, 20 restaurantes aqui da cidade. A minha querida repórter Ana Bianchini está ao vivo. E eu vou te falar, Ana, agradeça sempre, porque toda vez que trabalhamos juntos nessa parceria, você sempre está no lugar que tem comida. E eu pergunto pra você, como é que tá a situação por aí, Ana? Boa tarde mais uma vez, minha amiga. Exatamente, Tatuzinho. Olha, eu reconheço o meu privilégio, tá bom? E eu sou muito grata por isso. Hoje, não tendo apenas a sorte de estar em um lugar que tem comida, mas também vários lugares cobertos, o que é quase um milagre. Eu fico muito feliz com isso. Muito obrigada, Tatuzinho. Mas como você disse, falou em gastronomia, falou em evento gastronômico, eu já abro um sorrisão, isso porque eu acho que comer é uma das melhores coisas do mundo e ainda mais quando a gente tem acesso a uma comida boa, como tem aqui um evento que nós estamos agora, que é justamente o Brasília Monumental, Tatuzinho, mais um evento em homenagem à independência aqui do nosso país. Enquanto isso, a gente vai dar um giro aqui para o pessoal de casa conseguir ver a estrutura e também a quantidade de gente, viu? Muitas pessoas optaram por fazer esse compromisso hoje durante o feriadão. Aqui, como você disse, Tatuzinho, são 20 restaurantes aqui do DF que estão por aqui com pratos exclusivos e também acessíveis, viu? Isso porque os pratos custam aí a partir de R$30. O evento começou às 11 horas da manhã, mas pela quantidade de gente parece até que começou mais cedo, né, Tatu? Isso porque tem muita gente por aqui, mas ao mesmo tempo tá confortável, a gente consegue andar com tranquilidade, né? A gente consegue passar aqui no meio das pessoas, não tem fila nos estabelecimentos e nos restaurantes representados aqui no local. Então, embora a quantidade de gente aí, o pessoal de casa consegue perceber, a gente também pode falar que o pessoal que vier pra cá vai conseguir fazer esse passeio com muita tranquilidade. Como eu disse, começou às 11 horas da manhã aqui e vai até às 7h30 da noite. Então, pro pessoal que já perdeu aí a hora do almoço, hoje também algumas pessoas deixam para almoçar mais tarde, a gente também tem a opção aí de janta, até porque o evento vai até a noite. Além disso, a gente também tem área gamer, um mega parque de brinquedos infláveis, teatro infantil, música e muito mais. Mas quem vai falar mais sobre essa programação com a gente é o Cristiano Araújo, que é justamente aqui o nosso secretário de turismo. Cristiano, muito obrigada por atender a gente. Secretário, vamos lá. Qual que é a expectativa para esse evento? Muita gente aqui já, né? Agora, 1h47 da tarde, muita gente veio almoçar. Fala um pouco pra gente sobre esse evento hoje. Bom, boa tarde a todos, né? Primeiro, é um prazer receber aqui a população de Brasília, a família, né? De 7 de setembro, que é o feriado da independência. 201 anos que nos tornamos independentes, né? A vocação de Brasília é o turismo cívico, uma das vocações. Então a gente resolveu presentear Brasília, né, junto com todo o trading do turismo, com esse evento maravilhoso, né? Polo gastronômico, mais tarde tem a Orquestra Filarmônica, de Ribeiro, área para criançada, área de games. Então, assim, é um evento para a família, sem coloração política, né, para festejar mesmo a nossa pátria amada. E olha só, eu não gosto muito dessa frase não, do "e o melhor", até porque nem tudo que é de graça é melhor. Mas o melhor é que é de graça, então você pode vir, você entra e aí você só gasta com a consumação aqui dentro, com o que for comer e beber, não é isso? É isso, totalmente gratuito, uma área totalmente segura, limpa, né? E então só mesmo o consumo com alimentação, o restante é tudo gratuito, vale a pena vir aqui, dá tempo ainda. Venho curtir um happy hour aí no final do dia, a partir da 17, tá, o clima tá gostoso, tem uma área aqui super ventilada, então venham todos pra cá, vocês não vão se arrepender. E Tatuzinho, olha aqui, logo aqui do lado, a assessoria fez um carinho e eles montaram uma mesinha pra gente com algumas opções do que o pessoal vai poder encontrar aqui nesse ambiente gastronômico, nessa feira gastronômica que tá acontecendo aqui agora e que vai até as 7h30 da noite. Aqui a gente tem um pastel que inclusive parece ser maior do que o comum, né? É, um pastel um pouco gigante, né? Mas super saboroso. Temos sushi, né? Pratinho de sushi. Esse aqui é o quê? É um arroz com carne e um torresminho. É delicioso. Oh. Tapioquinha também. Aqui. Eu tô sentindo, secretário, eu tô sentindo que eu tô passando... Aí, ele já começou a falar. Eu tava sentindo que eu tava passando inveja pro Tatuzinho no estúdio. Fala comigo, Tatu. Pergunta aí, já pede o secretário aí, grande Cristiano Araújo, se ele pode pagar alguma coisa pra nós ou trazer alguma coisa aí, porque eu sei que tá baratinho, R$30.
Fala pro secretário que aqui nós, no estúdio aqui, eu e toda a minha equipe, a Nath também, a Venenosa daqui a pouco, a gente gosta de alguma coisa forte, para dar almoço, tá bom? O que é que a gente pode receber aqui no estúdio? Você quer que ele vá pro estúdio ou que você quer que ele leve a comida para vocês ou que ele libere a comida para eu estar levando? Eu tenho um carinho muito grande por ele, mas eu queria que hoje ele mandasse a comida para nós. Depois a gente marca outra hora tomar um café, mas que ele mande a comida para nós hoje. Ô, secretário, você vai mandar a comidinha pro pessoal lá do estúdio? Porque o Tatuzinho tá com fome, ele ficou com inveja, porque você sabe que eu vou comer aqui já já, né, Tatu? E ele quer saber se ele também vai ganhar alguma coisa de lá. Ô, doutor, com certeza. Manda o que você quer que a gente vai mandar aí pra você, sim. Bora, Tatu, pastel. Garantiu, simples, olha pastel. Só. Pastel do quê, Tatu? Pastel de qualquer coisa. Pode ser até de torresmo, aqui o Ed quer torresmo. Pastel de carne mesmo. Pode ser qualquer coisinha que o Tatuzinho fica feliz. E você falou em torresmo? Ana. E eu já vou comer o torresminho aqui também, porque eu já tava namorando ele desde a hora que eu cheguei. Então eu vou pedir teu pastel, vou ficar esperando teu pastel. Mas enquanto isso, eu fico comendo por aqui e você passando vontade, tá? Ed, não. Isso é maldade, né, Ed? Não, é maldade, frisa isso. É maldade demais. Nath, você tem alguma comida preferida? Salpicão? Eu queria agora, eu não vou mentir pra vocês. Eu que tô de dieta esses dias, que eu tô ralando muito, né? Mas eu queria uma costelinha de porco com mandioca e um arroz bem quentinho, com aquele ovão frito em cima, um tomate bem picado, com pepino. Deus abençoe, né? Bora, gente, bora seguir o nosso programa. Obrigada aí ao secretário Cristiano Araújo, secretário de Turismo aqui do Distrito Federal, falando aí, né, desse evento importante. E você, gente, entrada gratuita, só a consumação você paga lá. Comida, bebida e assim por diante, tá bom? É mais um evento neste feriado da Independência pra você. Fechado?